aconteceu? Mano do céu, você não sabe o que aconteceu, Coronado? Tá louco, o que aconteceu, viado? Velho, tinha um cachorro passando, mano, eu desviei, ainda bem, velho. Quase que eu passei por cima do cachorro. Nossa, viado, você ainda gritou, que susto, nossa, mano. Nossa, mano, o cachorro tá correu, louco, mano. Que isso, mano? Que isso, mano? Caralho, caiu tudo aqui embaixo. Foi mal. É que eu tava andando e... Nossa, viado, tava desmaiado, tava tirando mó brisa sonhando aqui. Cadê o som? Mano, você vai começar a tocar uma... Alguém te ligou aí, tá? Fecha quando os pilantra vê nós passando longe.
Você tá vendo? Não. Oxi! Ai, meu Deus do céu. Blau! Ô, viado, vai bater. Eu vou dar risada, você bater desse jeito. Ô, viado! Tá louco? Eu tô vendo. Eu tava vendo tipo assim. Ai, mano. Sextou. Não vejo a hora de chegar em Londrina. Sextou daquele jeito. E é isso, mano. Assim que chegar lá, eu vou fazer alguma coisa, vou comer alguma coisa, passar no McDonald's, nossa, sei lá. Você podia pagar um deles pra nós, né? Mano, eu só queria gravar o Coronado dormindo durante a viagem mesmo pra falar que ele é uma pessoa que não tá comigo nos momentos mais difíceis. Nossa, eu tava aqui, eu tava dormindo, mas eu tava aqui. Tá. Tô louco, eu tava aqui dormindo, desligado. Mano, já que nós voltamos, rapaziada. Foi top. Eu gravei um vídeo no carro com o Coronado, assustando ele na hora, ele tá dormindo, ligado? Eu cheguei em casa, olha ali. Nossa, olha o que você falou, fala pra ele. É, viado, não é, tô falando uma coisa pra você. Ainda bem que nós não falamos mal, hein? O quê? Ainda bem que nós não estávamos falando mal, hein? Cala a boca, segura aí, mano. Tá vendo? Agora você precisa de mim. Não, pera aí, tá muito escuro. Viado! Mentira! Ainda bem que eu tava falando mal do relato, porque já tava ali cochichando os vídeos e já vi. Que Bruno! Isso? Que isso? Coronado! Paga o salário dele pra mim agora. Eu ia sair agora, mano. Não, vamos. Eu vou aqui em casa agora. Não, sem querer, viado. Eu pensei que era o Bruno. Não, põe esse não, viado. Joga! Como é que O Léo fala inglês? O Léo fala inglês! Eu não tava. Sai daqui! Eu ajudei aqui com a luzinha. Tchau, obrigado. Tô, pega o celular, grava aí, tô indo embora. E pior que eu tava gravando esse vídeo com o Sai fora! Mano, eu tava gravando esse vídeo com o Coronado, velho. Ah, viado, mentira. Mano, o Coronado dormiu na viagem de volta. É. Aí eu, mano, mó trolei ele, tá ligado? Aí eu falei, nossa, tá dormindo lá. Viado, eu peguei a água na hora que eu joguei, é o Cebro. Era eu, viado. Droga, mano. Mano, cheguei em Londrina, rapaziada. Mano, que fita, velho. Já cheguei aqui em casa. Mano, foi bravíssimo. Bruno. Coronado se livrou. Mano, se livrou, velho. Velho, eu acho que o Coronado deve estar dormindo em algum lugar nessa casa. Mano, olha isso, velho. Que isso, cara. Que isso, mano. Olha isso, cara. Por que a gente fez isso, mano? Era só não ter feito nada, velho. Eu só trocar de camiseta, eu. Mano, o Teco fala inglês? Mano, cheguei. Vocês também, né? É, nós estamos tentando configurar aqui. Ah, demorou então. Ninguém nem liga pra vocês. Mano, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, mano, deixa muito seu like. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Demorou. Valeu, falou. Foi duas pessoas do lado no vídeo de hoje. Foi. Ao mesmo tempo. I'm not afraid to